Aí galera, vamos que vamos aí, ó. Vamos embarcado aí. Seu Ivo ali se embelezando, passando creme. Batom, brinco. Batom. Olha o It lá e o Isaac, ó. Acabamos! Aí, ó, São Antônio aí, ó, o piloteiro. E vamos que vamos aí, ó. Olha, ó, água pra tudo quanto é lado, ó. Água tem demais, olha o São Antônio piloteiro aí, ó. Oh! Olha o It lá, olha o It! Tchu-tchu-tchu-tchu-tchu-tchu-tchu! Põe camarão aí, Isaac! Pega camarão aí, ó! Toma um golinho! Aí, galera, ó! Sou Ivo, oi! É, não, mas aqui é só pra andar mesmo! Já segurou na mão assim, já tá. Ah, é, se cair é só segurar ele na mão já! Aí, galera, sou Ivo aí, ó! Galchão nosso aí. Lindo, lindo, lindo. Santa Maria da Serra aí, ó. Água pra não acabar mais. Dos dois lados, ó. Ó. Então vamos ali bater uma. Tentar bater um piau na serra ali. A turma falou que o piau tá saindo ali, ó. Lá naquele canto. Então nós vamos dar um pulo lá pra ver se é isso mesmo que estão falando, né? Aí, ó. Só agora aí, ó. Ó. É. O principal de tudo é colete, né? Vamos andar de barco aí nas represas, nos rios por aí. Mas tem que estar com colete aí. Pra evitar de problema aí, né? De ter um acidente qualquer, a gente tá de boa, beleza? Então vamos que vamos aí pra serva aí.